Aeroporto Internacional de Guarulhos. Desembarque na próxima estação. Passengers going to the Guarulhos International Airport, exit the train at the next station. Serviço de transferência gratuita para o Aeroporto Internacional de Guarulhos. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Terminal Station Airport of Guarulhos. Access to the free shuttle service to Guarulhos International Airport. Exit the train through the right side of the train. When on boarding line, the gap between the train and the platform.